Olha, a gente sabia da dificuldade do jogo. A equipe do Independente é uma equipe altamente experiente. Eu acho que isso, nesse período da competição, acaba sendo um grande peso, sim, né? No primeiro jogo, a gente teve várias oportunidades. A gente teve até um domínio do jogo e a gente foi castigado, né? Saímos perdendo de 1-0. E nesse jogo de volta, a gente sabia dessa dificuldade, então a nossa equipe teria que ter inteligência e paciência para poder furar esse bloqueio que a gente sabia que eles fariam, né? Eles vieram jogando com uma linha de 3 zagueiros, com um lateral, um ala direito totalmente recuado, o esquerdo um pouco mais avançado, porém uma linha de 3 volantes. Então, eles congestionaram totalmente o meio-campo. E esperando, claro, um erro nosso para que pudesse sair de contra-ataque, né? Então, quando eu digo é um jogo na qual a gente teria que ter bastante, ser inteligente e ter paciência, até para que a gente não desse esse contra-ataque para eles. Nossa equipe começou tomando as ações do jogo. Eu achava que eles ficariam da linha 3 para trás. Eles saíram por uma ou outra oportunidade, porém nessas 2 ou 3 oportunidades que saíram, a gente conseguiu colocar um encaixe muito rápido no contra-ataque e aí eles recuaram a marcação. Era interessante a gente conseguir abrir o placar logo no primeiro tempo, para que a gente pudesse ter um pouco mais de tranquilidade, e a gente conseguiu abrir o placar, né? Segundo tempo, eles voltaram ainda não querendo muito o jogo, o resultado de 1-0 levaria para o pênalti, esperando ainda essa saída, né? Ou seja, jogar dentro do nosso erro, e a gente foi feliz em encaixar as bolas e fazer os gols, né? Esses gols aí que a gente tanto estava procurando, que saiu no momento exato. O Santo André é uma equipe com volume de jogo forte, eu tive a oportunidade de assistir o jogo. Digo que vai ser uma final bastante equilibrada, que na qual os torcedores vão sair ganhando em relação a 2 jogos que com certeza vão ser de bom nível, né? Eu também tenho que agradecer a torcida do Botafogo, que incentivou o nosso time o tempo inteiro. A gente sabia, a gente sabe desse poder que é a torcida do Botafogo. Vem em massa, empurra, acaba sendo o 12º jogador e, sem dúvida, hoje ela foi fundamental para a nossa ajuda em relação à vitória. Como foi para você escalar um jogador, Augusto Ramos, durante toda a semana aí fazendo trabalho de fisioterapia, não treinou nem um dia sequer e fez aquele lançamento lá do lado esquerdo para o 2º gol do Botafogo, que atravessou todo o campo, pegou o Rafael Chorão. Queria que você falasse também do Rafael Chorão também, que fez um belo trabalho, fez o seu 1º gol com a camisa do Botafogo e fez esse lançamento também para o gol do Carlão. Obrigado mais uma vez pelas palavras, né? Na verdade, eu penso que no nosso trabalho de técnico é importantíssimo que a gente conheça o jogador o máximo possível, né? Então, dentro desse grupo que a gente trabalha, a gente tem características diferentes, a gente tem reações diferentes. É muito importante que o técnico conheça a questão das características, a questão das reações dos atletas, para que a gente possa explorar o máximo possível em virtude da equipe, né? Então, conhecendo o Augusto, conhecendo a forma dele trabalhar, a gente sabia que mesmo ele parado uma semana, mesmo ele com o grau da lesão, ontem ele fez uma movimentação e eu conversei com ele 5 minutos apenas. E aí a gente decidiu colocá-lo porque a gente tinha certeza. Provavelmente ele sentiria um pouco no final, na parte final do jogo, que é natural, até em virtude da posição, em virtude da forma que o adversário joga. Porém, o Augusto é um jogador extremamente importante pela confiança que ele passa para os atletas dentro de campo. Claro, aliado à sua capacidade técnica de jogo também, né? Uma determinação fora do comum, porque não é fácil. O jogador ter uma lesão da forma que ele teve, uma lesão que aferiu ali a região do tendão, jogar 90 minutos. A gente percebeu que no finalzinho do jogo ele mancou um pouco. Então percebe que ele teve ainda um pouco no sacrifício. Eu acho que isso só vem ressaltar o caráter desse atleta que eu tenho, e isso sem dúvida me deu confiança para que eu pudesse colocar ele, porque o Botafogo acaba ganhando muito, os outros jogadores acabam ganhando muito com isso também. O Rafael Chorão, digo que eu tenho um grande prazer de trabalhar com ele, além de ser um jogador de alto nível, um jogador com uma qualidade técnica enorme, é um grande homem. Assim que chegou para poder trabalhar com a gente, ele chegou um pouco fora de ritmo. E na primeira conversa que eu tive com ele, ele me chamou a atenção pelo seguinte comentário que ele fez. Ele falou: olha, professor, pô, vocês têm um número 10 aqui que para mim é um craque. Tem tudo para ser um excelente jogador. Ele falando do Vitor na mesma posição. Isso é raro de acontecer no futebol. Para ele seria muito mais fácil ele ter ficado quieto e não ter comentado sobre um jogador que atua na mesma posição que a dele. Isso demonstra o caráter que esse jogador tem.
fora essa qualidade técnica que eu já conhecia antes e que ele demonstrou durante o jogo, durante os treinamentos, ele vem demonstrando também. Então, para mim não foi uma surpresa, e eu dizia para ele na chegada dele, né, naquela transição, ele sempre treinando ali fora para que pudesse melhorar essa parte física. Eu diria que ele, no momento oportuno, ele iria ajudar muito a gente, por essa capacidade técnica, por uma capacidade tática que ele tem de leitura de jogo. Eu pego os scouts agora no final da partida e vejo a leitura do jogo que ele faz. Ele esteve praticamente em toda parte do campo ajudando a nossa equipe. Ele participou do gol de uma forma direta, ele participou de lançamento, ele participou de marcação. Ou seja, acaba sendo um jogador muito útil para a gente e muito útil nesse processo de desenvolvimento dos jovens atletas. Porque é importante você ter um companheiro do lado na qual você possa se espelhar. E eu tenho certeza que esses meninos mais novos, tanto com o Igor, o Augusto e o Chorão, tem na onde se espelhar para que possam crescer na carreira. Estou muito feliz, né? Foi o trabalho que eu vim fazendo, cheguei depois com os companheiros, o trabalho que eu vim fazendo à parte, extra trabalho que o professor dava, acho que foi recompensado nesse jogo, fiz uma bela partida e, consequentemente, consegui fazer o gol. Agora é a gente trabalhar forte, descansar quem tem que descansar para fazer uma grande final e dar esse título inédito para o Botafogo. Rafa Charon, no lance do terceiro gol do Botafogo, um belo lançamento lá do Augusto Ramos, lá da esquerda, atravessou todo o campo de defesa do Botafogo e pegou você ali na corrida. Como que ali naquele momento do jogo ali, dar aquele lançamento para o Carlão, fazer aquele gol que deu mais uma vez a artilharia para o Carlão aí do Botafogo, continuando na frente, e você ali sendo solidário nesse grupo que recebeu tantas críticas aí devido ao último jogo? Foi uma bela jogada, um belo contra-ataque, né? O professor sempre fala, sai de um lado, termina do outro. Conseguimos fazer a jogada, a hora que eu dominei a bola na arrancada, já vi o Carlão vindo de trás e estava melhor colocado, rolei para ele e consegui fazer o gol. Muito bom, o nosso time acho que fez uma grande partida e agora é descansar e trabalhar. Até explorando esse gol que você puxou contra-ataque, o Botafogo foi muito criticado lá em Araras pelo individualismo, né? O falta do sentido coletivo e às vezes as jogadas tendo resolvidas de forma individual. E a gente notou que isso daí foi corrigido no jogo de hoje. Isso também já veio do vestiário, esse processo de olhar o lado coletivo, independente de quem faz o gol, o importante era a classificação, já saiu do vestiário assim, todo mundo empenhado para tirar esse rótulo de individualista do ataque do Botafogo? Ah, com certeza, né? Fomos bastante cobrados, tanto pela imprensa, tanto pela diretoria, tanto pelo professor. O grupo inteiro foi cobrado que a gente, às vezes, estava fazendo a escolha errada. Não era nem individualista, né? Às vezes, o jogador fazia a escolha errada. E trabalhando bastante essa semana, essa jogada de tocar para trás, de servir melhor o companheiro. E conseguimos executar bem nessa partida.